é burro, ele devia ter comprado pelo menos a Fireball pra fazer Kabum, não sei. Olha lá, mano, cara burro, o que que ele tá arrumando? Vou quebrar. E aí, jovem, tudo bom com você? Meu nome é Paulo, seja muito bem-vindo pra mais um vídeo aqui no meu canal. Mais um vídeo de Bad War junto com o Edu. Fala aí, Edu. Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Aqui quem tô falando é o Edu. E galera, a gente vai jogar uma partida de Bad War de férias, então vai entrar uma partida e eu já volto. E galera, a partida começou aqui, mas antes de tudo, eu gostaria de pedir o like de vocês, que se vocês não deixarem o like, eu vou ficar bolado, mano. Eu não vou fazer. Sim, mano, é muito importante deixar aquele like pra ajudar, né, velho? Pra ver que se vocês gostam de Bad War aqui no canal do Strong. É isso mesmo. E tipo, se eu não pedir like, mano, se eu falar assim, eu vou parar com o canal se vocês não derem like, aí a galera falar, ah, não vou dar não, quero que o canal dele para. Galera, desse live, mano. Galera, aqui ó, a gente tá jogando Bad War de férias, não sei se eu já falei. E, cara, eu vou tentar rushar o mais rápido possível, sem enrolação, mano, sem enrolação. Eu já falei num vídeo que eu não sou televisão, tá ligado? Pra ficar fazendo... Como é que fala, mano? Esqueci. Ai, meu Deus, o cara vai chegar na minha ilha aqui, eu vou morrer. Galera, olha o truque que eu aprendi do Bad War, viu? Coloca... Ai, ferrou. Não. Matei. Nossa, galera, mitei aqui agora. Me tem nada, que eu vou morrer. Nossa. Ai, pelo amor de Deus. Olha o combo que o cara toma. Nossa, mano, o combo do cara é muito bonito. Então eu vou pegar o diamante aqui. E aí, mano, o que você tá fazendo? Eu estou indo rushar porque eu tava protegendo a cama, né? Porque é muito importante. Não, mano, você não sabe que eu mitei aqui. Nossa, Deus. O que aconteceu? Cara, sei lá, o cara veio em mim. Aí, veio de novo. Agora eu morro. Matei de novo, mano. Tô muito bom. Caramba, mano, você é cagado, hein, doido? Não. Aqui é tudo habilidades. Ah, pô, nego. Ai, desculpa pela palavra aí, porque tem nego vindo pra cá, tá ligado? Você falou palavra, não? Eu falei, tá porra, tá ligado? Ah, só. Não, de boa, qualquer coisa eu censuro no vídeo, tá ligado? Ah, moleque, fez a ponte até aqui, tá como tem. Olha, filho da mãe! Mano, esse azul morreu pra mim umas 3 vezes, mano. Eu vou atacar ele que, tipo. Ah, mano, eu vou perder a cama! Ah! Caramba, velho. O moleque veio, tipo. Não, perdi. Aleluia, porque o moleque veio e tacou o bagulho aqui e de repente ele voou, mano. Não sei o que aconteceu, o moleque fez eu girar aqui, merda. Não morre não, hein, mano. Ô, galera, tá, eu mudei de espada aqui, mas vocês querem ver que na hora que eu mudo de espada parece que eu pioro no PVP. Olha lá, o cara ficou com medo, mano. Veio aqui todas as vezes e morreu pra mim. Ó. Amigo, como você veio me atacar, eu não vim te atacar, então você vai merecer a morte. Tá ligado? Eu sou Deus, tá ligado? Tá na hora de você morrer, filho. Cara. Ai. Nossa. Vai deixar o tom aqui, vai morrer. Nossa, galera, tá dando uns lag no meu PC. Tá. Eliminei uma cama. Vem de novo, vai morrer. Ai, vai me matar. Por que que eu tô me exibindo tanto? Vem de novo, vai morrer. Ah, vai me matar. Galera, é muito bom fazer isso, que eu ganho muito coisa. Pra quem não sabe, quanto mais eu mato, mais coisa eu ganho. E quanto mais coisa ganhar, mano, melhor, velho. Quero fazer, tipo, 100 kills no Bad War, imagina? Vamos tentar chegar na final eu contra o C, mano? Bora, mano, bora, claramente. Tem nego vindo pra cá, velho. Mano, ó, vou ensinar pra galera o combo dos deuses. Não, vou ensinar, não. Matei. Logo, você aprendeu comigo, né, mano? Aprendi, mano. Vou quebrar a cama desse azul. Vou quebrar. Quebra. Quebrei. Tá vindo aqui, GG. Aí, galera, morri sozinho. Mas eu vou matar esse azul, mano. Aí, galera, eliminei o azul. Olha lá, azul eliminado no chat. E agora, mano, agora é só ir pro meio, derrotar. Mano, agora eu vou pro... pro verde, galera. Agora o verde é meu alvo. Não, vem pro branco e me ajudar, caralho. Tô no verde, galera. Ah, não, mano, esse branco tá de zoos comigo, velho. O cara vai na ponte e volta. Meu Deus, mano. Mano, cara, vou derrotar chato. O verde. Vou quebrar a cama do verde. Quebrei. Quebrei mais uma cama, mano. Cadê o verde? Caramba, que é isso? Ó, o verde vindo pra ilha. Vai derrotar o yellow e eu vou derrotar ele. Mano, eu tô muito frenético. Ai, vai tacar a TNT na minha cama. Ai. Nossa, eu vou derrotar esse verde. Vou derrotar, galera. Não. Salvei minha cama. Salvei. Nossa, mano. O verde ficou com, tipo, 2 corações de vida. Voltei pro verde, pessoal. Quem tava aqui esperando era o Yellow. Nossa. Ah, morri de novo, mano. Isso tá ruim demais morrer. Galera, o Yellow tá ali. Vou lá matar ele. Ele pensa que eu não vi ele, mas eu vi. Vamos lá. Yellow, chegou só. Ah, mano, era só dar um hit na cama do branco, velho. Ai, ferrou. Vou tentar com tudo. Você não vai me derrubar, não. Matei, galera. Matei o Yellow. Agora, vou comprar meus itens, né, pra ficar fortinho.
que eu falei? Mano, esse Yellow vem aqui só pra morrer. Eu vou lá nele, vou lá nele. Esse mexer. Branco é hack, mano. Quem é hack? Branco. Mano, tô com medo de Yellow e morrer. Ah, mano, morri, fui eliminado. O branco é hack, mano. Tem certeza que ele é hack? Aham. Tá, fica melhor. Era só matar, eu quebrei a cão dele. Galera, eu vou me preparar pra atacar o verde, vou ficar forte. Mano, eu tipo, eu sou papum, tá ligado? Eu não fico fazendo, como é que fala? É, 1000 partidas. Ó, oh, vamos lá. E ela tá onde? Deixa eu ver. Vê na ilha dele. E ela tá na ilha dele. Nossa, ele tá fudido já, doido. Vou matar o Yellow. Matar, galera. Matei o Yellow. Ai, só põe essa TNT aqui. Ai, tô nervoso, tô conseguindo pôr TNT não. Ai, meu Deus, tô muito nervoso. Morri. Beleza, quebrei a cama dele? Não, só coloquei TNT. Mas, vai. O branco é só você matar ele. O branco tá no meio fortão, meio pegando, mano. Eu não sei nem como que eu vou derrotar o branco. Tô com medo de morrer pra ele, mano. Nossa, combou ele. Ih, mano, os caras tá morrendo muito fácil pra mim. Galera, vamos treinar no PVP aí, tá ligado? Que aí... Vou ensinar vocês a atirar PVP, galera. Vou ensinar. Mas fui eu que eu te ensinei, mano. Foi não, galera. Tudo mentira, clickbait dele, não me ensinou nada, não. E eu? Ai, galera, o cara tá aqui, mas não me avisa que o cara tá chegando. Nossa, me combou. Morri. Ele te combou, mas... Tua cama foi destruída! Mentira. Ah, um branco. Ai, ele tá aqui! Ele tá aqui! Ai, meu Deus, matei. GG. Nossa, mano, agora você não pode morrer. Você não pode morrer nem ferrando. Ferrou. Eu tô com medo, ferrou, mano. Ferrou, tá? Deixa eu te vindo. Deixa eu ver. Não. Mano, tremendo, você não tem noção. Parece que vai ganhar um prêmio se ele ganhar a partida, entendeu? É, mano, tipo, vou ganhar um muito bom. Entretenimento. O Yellow, ele tá no meio. Tá, galera, ele acabou de me falar que o Yellow tá no meio, eu tô indo lá. Mano, agora eu tô com muito medo, sabe quando você não pode morrer e você anda mó devagar? Aham, Eu tô desse jeito. Mano, se eu tropeçar num bloco aqui, mano, eu vou dar rage, mano. Ai, bom, galera, eu vou matar ele. Ele não vai ter mais pra ele, não. Sério. O vídeo tá 14 minutos. Peço pra você, deve estar uns 8 minutos, pessoal. Ou menos, não sei. É. Mas sei lá. Ai, mano. Cuidado. Ele tá lá no meio. Ele tá no meio e ele tá olhando pra você. Olha pra cima, pera. Ele tá voltando pra ilha dele. Voltou. Ah, mano, ele não pode vir aqui, não. Olha o que eu vou fazer, mano. Se liga. Ih, esqueci de comprar a bloco. Agora vai lá que ele vai estar mais fraco, doido. Esqueci de comprar a bloco. Esse é o bichão mesmo, hein? Ai, mano, o cara fez tudo pra atacar, mas não comprou o bloco. Oh, meu Deus do céu. Nossa, mano, esse Elo é burro. Ele é VIP, mas mesmo assim é burro. É VIP? Aham. Uhum. Mano, pra mim VIP não faz diferença nenhuma. Vai morrer pra mim mesmo, gente. De novo. Imagina. Nossa, mano, cara burro, velho. Ele viu que você tá com uma fireball, então ele já devia perceber que você tinha outra, né? Mas... Eu tenho mais uma. Aí ele, agora ele deve ter acabado, agora eu vou. Tá na cama dele, doido. Fez nada. Pô. Jogou nada. Nossa, parece que tá chetadão. Não tá. Nossa, foi combado, né? Ixi, agora o top kill daqui é o C, mano. 40 kills, só pode. Eu fiz muita kill, mano. Ó, daqui não. Ele tá me vendo? Tá. Galera, agora vai. Agora é o ataque. Ah, mano, é o ataque aéreo. Mano, se não for agora, não é nunca. Gente, ataque aéreo. Ai, a trap ativou. Ele tá vindo? Ai, meu Deus, sai daqui. Ele é burro, ele devia ter comprado pelo menos a Fireball pra fazer cabum. Olha lá, mano, o cara é burro, o que que ele tá arrumando? Vou quebrar. Quebrei. Ah, não. Não acredito nisso. Ah, não.
Acredito, Ah, mano. velho, pelo menos eu fiz 14 Mano, kills. quantas que eu fiz? Quantas que eu fiz? 14. Eu fiz 14 kills, mano. Parece que eu fiz umas 40. Mas, galera, eu vou pro lobby pra finalizar o vídeo. Galera, infelizmente não foi dessa vez, a gente não ganhou, mas foi quase, mano. Então, Edu, muito obrigado por ter participado aí do vídeo. Vocês querem mais uns caiós de férias com o Edu? É só deixar bastante like. E é isso, galera. Um abraço a todos. Falou e fui!